Olá, que a paz de Deus e da do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo estejam no coração de todos vocês, de todos nós. Hoje gostaria de falar com vocês acerca de uma passagem que está lá no livro de Marcos, no capítulo 9. Fala do jovem lunático. A gente percebe no comecinho dessa passagem que o Senhor Jesus, por algum motivo, tinha se ausentado dos seus discípulos. Com certeza saiu para fazer alguma coisa e logo retornaria. E foi o que aconteceu. Quando ele chegou, percebeu que uma grande multidão cercava os seus discípulos e havia ali uma discussão entre os discípulos e os escribas. Eles disputavam alguma coisa. Quando aquela multidão percebeu que o Senhor Jesus se aproximava, vieram ao seu encontro e o saudaram. Aí o Senhor Jesus perguntou para aqueles escribas: por que vocês discutem? Logo, um do que estava no meio da multidão respondeu: Senhor, eu tenho um filho que tem um espírito mudo. Quando esse espírito toma o meu filho, ele o despedaça. Ele faz com que ele espume, ranja os dentes e vai se definhando. Eu o trouxe para que os seus discípulos expulsassem esse espírito, mas eles não conseguiram. Aí o Senhor Jesus: ó, geração incrédula, até quando eu estarei no meio de vocês? Até quando ainda vos sofrerei? Tragam ele aqui. Logo o pai trouxe aquele menino, e quando o espírito percebeu que estava na presença do Senhor Jesus, ele começou a agitar o moço e caiu para o chão. E o Senhor Jesus perguntou para o pai: desde quando esse espírito incomoda o seu filho? Ah, Senhor, desde a infância. Ele joga o meu filho no fogo, ele joga o meu filho na água, ele tenta de todas as maneiras destruir, acabar com a vida do meu filho. Aí o pai, já emocionado, pediu: ô, Senhor, se o Senhor pode fazer alguma coisa por nós, tem misericórdia, tem compaixão, nos ajuda. Aí o Senhor Jesus amorosamente perguntou para ele: você pode crer? Porque se você crer, tudo você pode. Tudo é possível ao que crê. E o pai disse: eu creio, Senhor, mas me ajuda na minha incredulidade. Quer dizer: Senhor, eu creio, mas ainda sou falho, preciso crer mais, me ajuda nisso. Mas ele creu, irmãos, ele teve fé. Logo o Senhor Jesus repreendeu aquele espírito e ele derrubou o moço. E aquele moço ficou no chão como morto. E alguém ainda disse: pronto, ao invés de curar, matou o rapaz, né? Sempre tem aqueles que, infelizmente, não creem. Estavam ali para observar, estavam ali para reparar, estavam ali para criticar, mas no meio daquela multidão sempre tinha alguém que cria nos milagres de Deus, que cria que Jesus Cristo era o Filho de Deus. Aí o Senhor Jesus, percebendo o agito da multidão, o movimento, foi lá, pegou o menino pelo braço, ele se levantou. E aquela obra foi feita. Aquele espírito nunca mais incomodou o rapaz, porque o Senhor Jesus tinha dito: saia dele e nunca mais entre nele. E aquele espírito teve que obedecer. Voltando para casa, os discípulos perguntaram: mestre, por que não conseguimos fazer a expulsão? Por que não conseguimos repreender aquele espírito? Não podemos ajudar aquele moço? O Senhor Jesus disse para eles: é uma casta que estava lá. Era um espírito surdo e mudo, não estava sozinho. E isso só sai com jejum e oração. Está aqui essa reflexão para hoje, que em primeiro lugar nos fala que se nós tivermos fé, tudo é possível
tudo é possível ao que crê. Digo para você, se você tiver fé, essa montanha que está atrapalhando a sua caminhada vai sair da sua vida. Se você tiver fé, esse mar que está na sua frente, ali é o único caminho. Seus inimigos vindo atrás, querendo a sua destruição. O único jeito é que esse mar se abra para você passar em seco. Se você tiver fé, esse mar se abrirá. Você passará em seco e os seus inimigos ficarão confundidos e envergonhados. E quando estiverem lá no meio, você já no fim, esse mar se fechará e todo o mal que hoje te aflige sucumbirá nas águas da sua própria maldade. Se você tiver fé, a porta que está fechada se abrirá. Se você tiver fé, eu digo para você agora que essa enfermidade que te incomoda, que te preocupa, não é para a sua morte, é para que o nome de Deus nela seja glorificado. Se você tiver fé, você pode ter uma certeza muito grande. Esse problemão que está aí na sua família, esse desconforto, esse desencontro, essa divisão, essa dissensão, tudo isso acabará. E no tempo certo, o Senhor colocará tudo no lugar. Infelizmente, há espíritos maus em cima dessa terra, como vimos aqui nessa parte da palavra, que estão aí para nos destruir, para nos roubar e para nos matar. Essa é a função de cada anjo mau. Essa é a missão dessa milícia, mas ela não pode com o poder de Deus. E o poder de Deus está em nós, irmãos. Nós temos o poder de Deus na nossa vida, porque está escrito na palavra que nós não somos homens naturais, nós não somos mulheres naturais. Nós temos em nós o Espírito de Deus, o Espírito de poder. Nós podemos discernir, porque temos o Espírito de Deus. Mas ninguém pode nos discernir. Então você sabe, com os olhos espirituais, o que está na sua frente. Mas você tem que ter fé. Você tem que estar alicerçado na santa e bendita palavra. E há coisas na sua vida que não vão sair com uma simples oração, com uma simples ordem. É preciso jejum. É preciso um pequeno sacrifício. É preciso uma renúncia. Jejum é você deixar de fazer alguma coisa que você gosta, que você tem prazer por uns dias, alguma coisa que até te é necessária diariamente, mas você ficar sem fazer aquilo, sem comer aquilo, sem beber aquilo, né? Às vezes no seu casamento até renunciar aí aos prazeres carnais por um tempo, sempre ali numa comunhão esposo e esposa, e orarem, que é jejum e oração. Então, jejuando, sacrificando o seu corpo, a sua carne um pouquinho, e se entregando a Deus em oração, com fé, você pode ter certeza. Todos os espíritos, mudos, surdos ou que falam demais, que estejam te incomodando, eles sairão da sua vida. Você dará a ordem em nome do Senhor Jesus e a sua vida será de paz. Tenho uma certeza muito grande. Aquele espírito não mais tomou aquele moço. E ali no meio daquela grande multidão, foi dado o testemunho do céu. O Senhor Deus, através de seu Filho, fez aquela obra. O Senhor Deus, através de Jesus Cristo, seu intercessor, fará uma grande obra na sua vida. Você, como aquele pai, quantas vezes chegou desesperado até o Senhor. Oh, Senhor, me ajuda, faz alguma coisa por mim. Eu não suporto mais, eu não consigo dar mais um passo, Senhor. Minha vida travou, a perseguição é grande, a minha força terminou. Me ajuda. O que o Senhor te pergunta agora, você pode crer? Se você pode crer, tudo é possível ao que crê. Viu, meu irmão? Viu, minha irmã? Você pode crer? Creia, o Senhor fará a obra e o nome dele será glorificado. Mas seja um homem, seja uma mulher de oração, se consagre. Não vamos levar as coisas de qualquer maneira. Vamos nos santificar.
Não vou dizer que é tempo, porque sempre foi tempo, mas agora é mais tempo ainda. Os tempos estão difíceis. A vinda de nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo, em nuvens de glória, está se acelerando. E nós não podemos, meus irmãos, nós não podemos, minhas irmãs, deixar que a nossa vasilha fique vazia. É preciso honrar a Deus, buscar a Deus, para que ela sempre esteja cheia do azeite, porque o Senhor está às portas e a igreja já está prestes a participar das bodas do seu Senhor. E não só para isso, esse é o mais importante, estar em comunhão esperando a vinda do Senhor, mas andar em santificação, andar em consagração, nos faz acreditar que enquanto vivermos aqui na terra, nós teremos muitas vitórias na nossa vida, veremos grandes sinais do Senhor no nosso dia a dia. Então, qual é a sua necessidade? Eu não sei, mas eu sei que se você tiver fé, você vencerá em nome do Senhor Jesus. Para encerrar essa mensagem, alguém que está ouvindo essa oração, eu falo para você, guiado por Deus, você está tomando os últimos goles de um cálice amargo. Logo, virá a doçura de uma obra de Deus na sua vida e você vai se alegrar na presença do Senhor. Hoje é tristeza, hoje é preocupação, mas a alegria está chegando, o alívio está chegando junto com ela. O Senhor te ama. O Senhor é contigo. Fique em paz. O milagre está para acontecer na sua vida. Pode ter demorado na vida daquele pai uma obra, um acontecimento. Aquele menino pode ter sofrido por muito tempo, mas um dia aquele sofrimento teve fim. Ele creu. O Senhor Jesus o ajudou na sua incredulidade. Ele nos ajudará também. Deus te abençoe. Que o nome de Deus seja sempre louvado.